E aí galera, beleza? Hoje vamos fazer uma dica aqui, ó. Falar sobre uma dica, na verdade, né? Sobre o nosso motorzinho aqui CHT, beleza? Segue o vídeo aí, é nóis, valeu! Então galera, vamos lá. É o seguinte, primeiramente quero agradecer a todos os inscritos aí que estão nos ajudando aí, né? Estamos comecinho ainda, mas a gente vai chegar lá ainda. Beleza? Hoje estamos com uma câmera diferente aqui, não tô com o celular mais. Meu celular, vamos ser, pifou, né? Parou de vez. Peguei a câmera aqui da minha mulher aqui emprestado para fazer os vídeos agora. Agora tem um pouco mais de qualidade de imagem, ó, como que é bonita a imagem dessa câmera. Beleza? Vamos lá, a dica então. Tava andando com o carro, minha esposa anda também. O que acontece? Ela tava me falando que tava escutando um barulho aqui no motor. Bom, ela anda no dia a dia, então ela sabe mais do que eu, que ando só de vez em quando. E fui ver aqui, cara, o que que acontece aqui, ó. E eu tava vendo, realmente tava tendo um barulho, começou a fazer até na cidade o barulho. Na pista dá pra ouvir mais assim o barulho, porque, né, é constante, então não fica parando direto. O que que era o problema? Aqui, ó, não sei se é todo CHT que acontece isso, ou no AP também acho que pode ser que aconteça, viu? Aqui, ó, isso daqui, ó, alternador solto, cara. Meu alternador tava soltinho aqui, velho. Eu vi que não tava carregando direito, tava meio assim, oscilando, né? A bateria não tava carregando. Assim, eu tenho um multímetro lá, digital. Vou fazer um vídeo também como instalar ele no painel. E o que acontece? Não tava carregando direito e um barulho aqui na frente. Aí cheguei aqui, cara, com a chave, coloquei ela aqui nesse parafuso aqui, ó. Tem um parafuso que aperta aqui que atravessa daqui pra cá. Tava solto, velho. Então o alternador mexia assim. Então o que acontece? A correia aqui, ó, é ligada aqui na bomba d'água, lá no virabrequim, né? Lá embaixo. E aqui no alternador. Entendeu? E ele ficava solto assim, batendo, cara. Um negócio que não dá pra entender, meu. Como que soltou. Agora eu apertei bem forte aqui, pra não ter mais perigo, né? De ficar fazendo barulho, ou de repente soltar essa correia aqui, meu. Nossa, eu nunca tinha visto isso, velho. Então essa é uma dica pra você que tem um golzinho CHT. Você tá ouvindo um motor diferente, um barulho diferente no motor, cara, não corre logo no primeiro mecânico que você vai. Apesar que se você tem um mecânico de confiança, que, né, você conhece há tempos, assim, dê uma olhada antes, porque às vezes ele vai cobrar alguma coisa de você que você poderia ter economizado com um aperto de um parafuso. Entendeu? Um aperto que você deu aqui, acabou o problema, né? E o que acontece? Vou explicar para vocês como que eu apertei aqui, ó. O AP ele tem uma regulagem, né? Como assim, da correia, né? Esse também ele é preso aqui embaixo, né? Tem ali o suporte ali embaixo, ó. Bem ali embaixo aqui, ó. E tem esse parafuso. Você aperta ele para cá, ó, porque a correia vai esticar. Se você subir ele, a correia afrouxa. Você aperta ele aqui um pouco para baixo e aperta a porca que vai ali do lado ali, ó. Deixa bem esticadinho, ó, para não ter perigo de escapar aqui e o seu alternador não carregar mais. Esse não tem o mesmo problema do AP, tá? Porque o CHT ele é corrente de comando que vai aqui dentro, né? Vai aqui embaixo da bomba d'água, ali na frente do motor. Ele não é correia dentada. Então não tem o problema, o perigo. Por exemplo, se escapar isso aqui, atropelar a válvula, entendeu? E o motor fundir e tal, esquentar. O que acontece se acontecer de estourar essa correia ou escapar? Vai dar um problema na bomba d'água. O seu carro vai ferver, você vai ver que a temperatura vai subir porque ela não vai jogar a água pro cabeçote. Entendeu? Ela não vai circular a água do radiador pra cá.
ela vai ficar parada. E é perigoso você fundir o motor também, tá? Não sai fora de ponto, que nem o... Assim, lógico, se você estourar a correia do seu AP, vai correr dentada, vai fundir seu motor, vai atropelar a válvula, vai fazer um negócio aí muito... Um prejuízo muito grande. Esse daqui, o que acontece? Arrebentou, velho, acendeu a luz a temperatura subiu lá. Velho, para o carro na hora, velho. Na hora. O CHT ainda tem essa chance ainda. Arrebentou, acendeu a luz do painel lá da bateria andando, para o carro na hora, velho. Na hora. Não tente andar, não dá pra chegar daqui ali na Autopes, não dá não, velho. Para e vá a pé. Você vai economizar aí um dinheiro muito bom que você possa usar com outra coisa ou você fundir o motor caso que não precisar. Beleza? Se você não é inscrito no canal, se inscreva. Peço pra vocês, dê um joinha. Que estamos voltando aí, estão uns dias já sem gravar. Peço pra vocês, se gostou, deixa um like. Beleza? Espero ter ajudado alguém, tirado alguma dúvida. Qualquer dúvida, deixa um comentário. Se a gente não souber responder na hora, a gente corre atrás e tenta resolver. Ou pelo menos explicar alguma coisa que está acontecendo, alguma dúvida, beleza, rapaziada?